Salve amigos, salve amigas, esse é o bairro de Ipanema e após esse canal que se chama Jardim de Alá, é o bairro do Leblon, então nós estamos na divisa entre esses dois importantes bairros da Zona Sul Carioca. Como a gente pode perceber, o canal liga o oceano até a Lagoa Rodrigo de Freitas. Esse canal foi construído no início da década de 1920 para renovar as águas da lagoa e também evitar enchentes, né? Posteriormente, em 1938, foi feito esse jardim ladeando o canal e foi apelidado de Jardim de Alá, que era um filme da época. A Lagoa Rodrigo de Freitas tem essa ilha onde se situa um clube náutico e ela possui um perímetro de mais de 7 quilômetros, onde se situa uma ciclovia que é muito apreciada pelos cariocas aí para a prática de esportes. Como se percebe, o bairro de Ipanema é bastante arborizado, né? E loteado por prédios, né? Não vemos residências, né? Também temos poucos hotéis nessa região aí, porque simplesmente é muito caro, né? O metro quadrado aí não vale a pena para as redes hoteleiras se instalarem aí. Percebam, apesar da névoa, que a Lagoa Rodrigo de Freitas tem um formato de coração. E ao fundo da lagoa nós temos o Hipódromo da Gávea e o bairro da Gávea, né, onde fica a sede do Flamengo. Nesse enquadramento nós vemos a praia do Leblon, né?
e mais ao fundo o Morro Dois Irmãos. E aqui temos um pouco de vegetação nativa da praia, né? Ao contrário lá de Copacabana.